E aí galera, beleza? Quem fala é Ribeiro, tô aqui com mais um vídeo. E bom galera, dessa vez trazendo pro canal mais um tutorial para MCPzão.14. Não é pra fazer Minecraft PC e Minecraft Xbox, que nem eu fazia antes com o mod lá. É, eu fiz focar de novo pro MCPzão.14, que é a trap do diamante explosivo, ou minério explosivo, tanto faz. No caso, eles vão dar mais uma escondidinha lá no lugar que vai estar o diamante, vai estar escuro. O cara não vai perceber isso aqui não, até porque vai estar tampado. Isso aqui eu fiquei com preguiça de tampar antes do vídeo. Bom, o porquê que eu tô fazendo pro MCP... Aqui tá tudo tampado pra não explodir meu mapa, tá? É, bom, por que que eu tô trazendo pro MCP aqui? Porque... o tutorial que eu fiz antes era focado pro PC e pro Xbox, porque precisava de pistão. Então, não adiantava muita coisa. Pô. Calma aí, 3, 6, 8, não. Tá com pouco negócio aqui. Pronto, agora tá certinho. Então, como que funciona isso aqui? Esse aqui é até mais rápido para os gravel cair. Então eu acho mais útil. O cara vai chegar. Tum. Tum. Ele vai olhar. Na hora que ele for voltar. Bom. Assim, né? Eu acho que essa pressure plate de madeira aqui tá ou bugada. Uai. Ah, não, galera. Entendi o que eu fiz de errado aqui, hein? Tomem cuidado pra vocês não fazerem isso. Eu coloquei alguma coisa tampando o caminho do circuito. Mas o que foi? Tem alguma coisa fechando o circuito pra cá. Tem alguma coisa fechando o circuito. E o que tá fechando é isso aqui? Se foi isso aqui, nós já tirou. E vamos ver. Tem que dar um... Tô tentando entender por que a redstone não subiu aqui, hein, galera. Calma aí. Vamos descobrir isso aqui passo a passo. Vamos ver aqui embaixo. Calma aí. Posso cavucar aqui? Não posso cavucar aqui. Então o que que eu faço? Eu faço aqui. Cavuco pra cá. Boto um bloco aqui e posso tampar. Agora eu posso ver o que que tá rolando aqui. O que que acontece? Era pra quando caísse um item ali em cima, vou deixar quebrado, porque eu tenho que testar e não explodir as TNT, né? Isso vai ser útil. Quando tiver um item lá em cima, aqui tem energia, pô. Agora eu tenho que descobrir porque ela não tá subindo. É isso que eu tenho que descobrir agora. Por que a energia não sobe? Quando cai nos do meio aqui. Bom, parece que era só um bug, né? Não tem o que corrigir aqui, porque não tem erro. Tem nada de errado aqui. Exceto que o ser inteligente aqui não ligou a redstone pra parte de subir. Exceto isso, tá? É porque eu sou um ser... Deixa eu quebrar aqui pra eu poder cair. Não ativei as outras pressure plates. Ótimo. Cuidado com esse erro, hein? É, vou colocar de novo aqui, né? Retrospectiva do último episódio. Suando. Vamos lá, nós vamos chegar aqui. Vamos começar a minerar. No caso, o cara já ia ter possível ter TNT. Ativa, filha da... Já tá funcionando. Eu nem percebi que os gravel caiu. Por isso que eu gostei desse. Nossa, eu nem caí do mundo aqui, não. Nem fez um arrombo que eu caí do mundo, não. Deixa eu ver se explodiu alguma coisa importante. Não. A minha proteção aqui não foi tão útil como desejado, mas serviu pra alguma coisa. Bom, então é isso que ia acontecer. Vocês viram que eu nem escutei os gravel caindo, não escutei TNT ativando, nada. A ideia era essa. Então, deixa eu ver quanto tempo de vídeo que tá. Nossa, 4 minutos pra mim ativar o negócio. Tá feio o trem, viu? Mas então vamos lá, eu vou usar outro editor pra me deixar o vídeo mais rápido, pra mostrar como é que faz. Então eu vou colocar a legenda explicando como é que faz, vamos lá.
isso, galera. Espero que tenham gostado. É, como vocês viram, eu coloquei as legendas aí explicando o que aconteceu. E, tipo, eu saí quebrando tudo, mas lógico que no Survival não ia dar pra vocês fazer isso. E o que que ia acontecer? Espero não ter explodido nada no mapa. Não, não explodiu, não. O que que ia acontecer? Quando você quebrar, se você olhar... Eita, TNT! Já ia vazar. Não ia ter como. Ia ter uma quantidade de cascada na sua frente. Que até você quebrar tudo, você já explodiu. No caso, eu fiquei vivo. Porque eu tô no criativo. E eu coloquei menos TNT porque eu não precisava colocar aquilo tudo. Olha, mesmo assim, olha. Duas camadas antes do Void. Sendo que esse super plano são de 10 de profundidade. Então... é bruto o negócio. Mas então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreve no canal que ajuda muito. É, comenta aí pra ajudar na divulgação. E compartilha esse vídeo pros seus amigos também pra ajudar na divulgação. Então é isso. Falou. Tchau.